Tes mains sont nos affrocines. Dis une bonne, Pérez. Let's go, let's go. Sei. Idioti. Ora bulimi. Os egípcios devem ajudar os egípcios se nós não fazemos nada pelo nosso povo. Merda. Eu não gosto de admitir isso, Bayek. Mas alguém me atacou e roubou minhas mercadorias. Sei onde o ladrão está. Pode me ajudar, Bayek? Dê um jeito nesse Nek para que ele não ataque mais ninguém. Pode ficar com o que encontrar. Nekshero! Where has been? Been! Aherheru? Numes Neo Gedeon.
bom. Qual é o seu problema? Bom. Eia! Não é óbvio que Sobek concedeu sua bênção a Crocodilópolis? Saiam da frente! Uou. Ande! Vai! Oh.
we're innocent. Hesef Deshea. Asha Achemetini. Esse vento vai levantar as areias. Thank you.
Thank you.
Inscrições antigas do Velho Reino.
Tenho que tomar cuidado por aqui. Você não vai escapar! Aí está você! Thank you.
vou te matar! Saiam do caminho! Querendo, idiota! Mais gente chegou! Lutem juntos! Nos protege mais. Os sacerdotes mentem e roubam as pessoas. Pelos deuses, o que aconteceu? Que você caminhe na terra do Duat. Receba a piedade de Sobek. Que Maat te ache digno. Dua Sobek. Sobek, o curador. Aquele da plumagem verde, o mergulhador que veio da grande deusa da luz do sol, perdoe as nossas fraquezas.
Medjay, tarde demais. Homens de Serhetep vieram me matar. Estou vendo. Nada mal para um sacerdote que odeia sangue. Eu nem sempre fui um sacerdote. Achei que isso era passado. Serhetep e eu achamos juntos a fé. Entramos no templo juntos. Sei que ele se esforçou tanto quanto eu. Mas ele tem que ser detido. Você não pode ser visto lutando contra ele. Ou o culto não sobrevive. Um sacerdote matando outro é ruim. Deixe isso comigo. Tem razão. Você vai achar ele no templo ao norte. Te encontro do lado de fora. O templo principal de Sobe. Vou arrancar suas tripas. Ugh!
vamos. Vou dar a cara. Quê? Acessaram a ponte. Vamos logo. Está feito. A fé acaba em traição com frequência, parece. Devo falar com o Pai Sete. Acha que o Medjay vai sair vitorioso? Sim. Não é um de nós, mas é guiado por Sobek. Quando isso acabar, os sacerdotes de Serretep vão pedir perdão. Seja severo, mas os trate com justiça. Nenhum de nós é imune à tentação. Sim, Ham. Dua Sobek. Serretep escolheu a morte. Então era pra ser. Perdi um irmão hoje. Se eu tivesse agido antes, ele podia ter sido resgatado. A fé não pode ser passiva. Essa é a minha lição. Vamos reparar todos os estragos. Mas e os soldados? Eles tiveram um papel nisso tudo. Eles sempre vão se envolver. Mas resista. Eles sabem que não devem contrariar o templo. E Sobek tem guerreiros. Você me honra, Medjay. Que Sobek honre você. Tu, Renet! Oh.
Ei, o quê? Boa escolha. Retepie. Edienta putput. Meherniu. Rahahawa. Obrigada.